FM. Esse vídeo é um oferecimento gamefan.com.br, games para PS3, PS4, Xbox One e netstorage.com.br, a loja do seu computador, do seu console, tudo que você precisa estará com eles. Melhor preço, melhor atendimento. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos a mais uma das nossas aventuras do Rust com os Arrombados. Fala, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? Fala aí, Alan. Fala, galera, beleza? Fala, Excelência. Fala, pessoal, beleza? Ó, olha pra mim. Você que mostrou a senha aí no vídeo. Eu, cara, desculpa. Já troquei as senhas, galera. O Mike caiu, coitado. Mike. Buguei na porta, mano. Para de atirar nele, Sam. Nossa, Excelência, para de atirar nele. Então, bora lá, galera. Vamos tentar achar uma bolt action e continuar nossa casa linda aí de metal pra se mudar já. Fui. Opa. Eita. Eita. Quase me espetaram ali, velho. Vou dar uma checada lá em cima, né? Sempre tem uma arrombada ali. Tem um vizinho ali, mano. Um vizinho, gente boa, nossa, ali. Recebe Beleza. A gente carinhosamente. Não tem nada lá. Vamos lá. Vamos lá, tropa de elite. Bora, mano. E agora, será que hoje vamos achar mais gente, Sam? Hã? Será que vamos achar mais gente aí no mapa? Ah, vamos procurar, cara. Vamos ver. A gente é os malucos aqui. Sai, Vitor, tranquilo, cara. O bom que é isso. Divulgar o IP já era. Ué. Tem alguém com lanterna aí, velho? Acho que não precisa de lanterna. Ah, sou eu, foi mal. E por aqui, eu acho, cara. Deixa eu pegar meu arco aqui. Tô sem arco, eu morri, perdi arco. Pô, aqui tem um farm bom ali, ó. Oh, foi mal, eu fui pegar madeira, foi mal. Ah, eu fui pegar um pedacinho de carne ali, mano. Tem um lobo preto ali. Aqui é madeira, ó. Sai de mim. Sai. Já peguei tudo, já acabou. Pode ir embora. Nossa, isso é medo de levar um. Ó o lobo ali, vamos lá. Cadê? Tem vários? Ah, esse primeiro aqui? Opa, passou. Ai, quer saber? Pode ir, hein? Eu vou pra morrer mesmo. Nossa. Ui! Achei que o Sam era um lobo, velho. Ô, cara, foi intimar o pessoal. Eita! Intimar mesmo. Será que acerta ele, urso? Ah, difícil, hein? Falando nisso, onde que tá a posição da nossa casa? Não era pro outro lado? Cara, a gente consegue chegar na usinha rapidão. Então, tá por aí. E aqui a gente saiu andando, né, cara? É. Opa! Ah, na hora que eu vou matar o bicho, todo mundo já mata ele? Também eu vou matar de shotgun agora, velho. Cadê essa casa, velho? Pra mim que era pro outro lado, velho. Não, ok, a gente saiu de lá, subimos direto pra usina, lembra? Cadê a usina? Falando isso. A usina deve estar por aqui. Oh, caramba. Só um pouquinho aí. Vou ter que cortar essa. Beleza. Nossa casa, cadê? Aqui, um lobo aqui. Ô, oh, viado, sei lá o que que é isso. Opa. Opa, o Yankee. É, o Mike, cara. Ó, oh, bem na ponta do porco, ó. Morreu. Nossa, tem alguém que tá lá atrás. Toma. É eu, acho. Não, você tá aqui comigo. Cara. Sério. Oi. Que a gente não vai achar nossa casa? Cadê? Nossa, cara. Na hora tá certa, louco, é? Tá louco nada, velho. Eu vou procurar bolt action, depois a gente volta procurando nossa casa. Vamos pra casa, será? Onde que tá? Vamos por aqui.
Cara, na hora de voltar, a gente voltou direto na usina, lembra? Sim. Sim. Eu acho que era pro outro lado, velho. Que é o outro lado? Indo reto aqui, ó. Pra lá. Pra baixo? Pra cá. Por aí? Eu acho que era. Que a gente desceu e foi pra direita, né? Só que é. Só que a Eu gente acho que desceu era do pra outro esquerda. lado, cara. Da nossa montanha. Ah, vamos ver. Talvez é por aqui mesmo. Eu tô meio perdido nessa região. Ah, essa música, cara. É doida, né? Trilha sonora aqui. Trilha sonora. Ui, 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 ui. Será que o Alan acertou? Será? Olha, like a boss, hein, mano. É ali nossa casa? Uhum. Olha. Pois dessa, velho, você tem que me desculpar aí pela senha, mano. What the fuck? Parece que tá escura a nossa casa, não tá? Tá enferrujando. Vamos ver se é ela mesmo. É essa mesmo. Nossa, o cara bate pra ver se é ela mesmo. É? Será que é ela mesmo? Entra aí, mano. Beleza, aí. Ué, this door is locked? Como assim, velho? Tá tudo aberto, cara. Aquele door is locked. Ah, pra mim apareceu aqui, ó. The door is locked. Eu não posso mexer nela. Não, exato, tá Ah, aberto. sim, isso aí. Entra aí. Você não colocou a senha? Colocou a senha aí, 1900. Mentira, nem coloquei, cara. Você falou assim? Vamos fechar aqui, ó. Vai fechar aqui já. Ah, então. Viu? Esse negócio aqui fora é de vocês? O quê? Um baúzinho aqui? Baú. Baúzinho? Ih, olha aqui, isso. O Que quê? foi? Esse negócio aí. Os caras destruindo tudo, velho. Ih, olha os caras querendo construir coisa na nossa casa já, velho. Que isso? Nossa senhora. Olha, já era. Bora, baú. Acabou já. Aê. Parece um chinesinho, mano. Que isso? Pastel de frango. Nós vamos. Ah, aqui já tem janela, né? Pô, aquele negócio que tava ali foi alguém que construiu, Sam? Aonde? Sim. Ah, é? Pô, os caras tão querendo invadir nossa casa já, velho? Invadir casa de metal, é tenso aí, cara. Vale, Mike. Vai, Mike. Mike é o Vamos lá. construtor de metal, né, galera? O metaleiro aqui. É. É o Aprendi as Sandro aqui, ó. piadas com o Alan. É, mano, tá aprendendo as piadas com o Alan, hein, Pô, e os caras lá no vídeo de Minecraft falaram que eu contei errado a piada. velho? Que piada? Da coxinha de frango, né? Eu gostei. Como é que você contou errado? Não sei, eu só vocês contou errado e escreveram exatamente o que eu falei. Eita! Sam, nós vamos ter mais andar ou não? Nós vamos sim, aqui ó. Aqui que vai ter. Mas estamos sem escada, eu sei disso. Mas pode deixar aqui aberto, cara. Esse aqui deixa aberto aqui. É, galera, é difícil, hein? Colocar um metal Ah, um pillar aqui, né? pillar. Vocês sabem que é difícil pegar metal, né, galera? A gente pega pelo airdrop Aí, ó. Ou pelo farm drop. e farmindo drop. Farming do drone. Tem mais quatro walls. Ó, bota três aqui. Oh. Onde? Aqui, Tá né? pesado o saco aí, Mike? Aqui. Acabou? Acabou. Tem mais uma. Mas é meio furado esse negócio aqui, hein? Ó, Bota aqui já. espação, hein? Ah, cara, Aí. isso tu vai ver, ó. Chegando no sétimo andar, tu vai ver como vai ficar lindo. Nossa, pior que eu tô Nossa. com uma porta aqui, velho. Só faltou um doorway. É, tenso. Vambora, vambora.
Infelizmente, não dá pra terminar a casa hoje. É, mas o cabelo tá ficando bonitinho até, parecendo um barraco de favela. Barraco de favela de 3 andares, velho? Pois é. É, mano, cada um cuidado com a enchente, hein, cara. Vai tudo. Bom, nós vamos procurar o Bolt Action então? Bora. Então bora lá. Só pra usina. Bora. Não, a gente pode ir pela praia já. Onde a gente chama. Opa! É M4. Vamos lá, tomar um banho. Alguém quer tomar banho aqui? É, tem um pessoal que faz tempo tomar banho, velho. Ah, velho. No meio só do sábado, caos né? Aqui, velho. Tem que tomar um banho, né, cara? Hoje é sábado. Hoje dá pra dar uma passadinha lá na praia, hein? Cara, uma vez dropei, quando eu era admin, dropei um carro e entrei na água, velho. Foi lá até no limbo do jogo. Mas é bem cara. Longe, velho. Bem longe. Porque o carro não tem como dirigir, só anda pra frente, sozinho, entendeu? Aham. Uhum. Aí botei ele aqui, ó. Tipo, aqui na frente da praia e fui. Fui descer. Mas, e tem carro por aí? Não, tem que ter admin pra spawnar. Aham. Uhum. Ó que petróleo, ó. Ó, quanto farm é aqui, cara? Ah, nossa casa tá bem localizada, velho. Com cerveja. Nossa. Ah. Nossa. Cara, tem muito farm aqui, cara. Ui, quase levei uma cacetada ali do Mike. Eu tô perdendo outra aqui. Vou pegar os metal aqui, né? Pega os metal, a gente termina nossa casa amanhã, cara. Sim, é, galera, a gente fica 2 horas mais ou menos farmando. Opa. O drop. Cadê? Tô vendo. É agora. Tá cadê? Tá chegando. Dropa aí, malandro. Aí, aqui, ó. Dropa aqui. Vai. 3-3-3. Vai. Corre que vem longe, hein? Ó, quem tá na frente vai no último lá. Sim, sou eu. Eu sou o último, fica no último aqui. E eu que tô no meio, vou no meio. Isso. É quem tá aí, terceiro. E vai ajudar alguém. Mentira, nem tô no meio, tô... Sei lá onde que eu tô. Tá perdidão, mano. Ah, velho, quer nem saber, eu vou... Atravessar essas pedras aqui. E vai com arma, né, mano, que sabe lá se tem ninguém. Já tô armado aqui, pronto. É, se tiver alguém droga. Aqui, negócio de sentar a bala, né, velho? É, cuidado pra é? Não matar um ou outro, né, velho? Tô vendo que o negócio separou. Quem que vai pegar a primeira, Mike? Não, eu vou pegar o último lá. Ah, a última, né? É. Uhum. A do meio eu já perdi de vista, mano. Eu pego a primeira, então. Eu tô vendo caindo bem pertinho de mim aqui, cadê? Putz, cara, os três foram lá pra última. Eu sou o último aqui entre vocês, hein. Alguém vai pra então, do meio, velho? Eu vou pra do meio, eu vou. Não, eu tô aqui também nas últimas. Vai cair dentro da usina, velho. Da mini usina. É mesmo. Uma vai cair aqui perto, pera aí. Tá caindo já. Vamos lá, Mike, vamos lá. Tô junto. Onde que tá, velho? Tô aqui no muro da usina, praticamente. Não tá, não tem ninguém aqui. Ah, tô atrás de você, tô atrás. Olha lá, caiu aqui um perto de mim, hein. Eu vou na última. Pega, tô dando cobertura. O Mike olhou pro muro. Aí. Ah, meu aqui caiu Metal Foundation, Metal Doorway e Low Quality Metal. É isso aqui que a gente tava precisando, mano. Precisando, o meu pegou Metal Door, Foundation, Metal wood Stairs, Wood Feeder, 2-4. Vazei. Quem tá dando tiro? A gente tem que ir nos lobos. Eu não consigo carregar mais nada, mano. Nossa, Bleeding. Que coisa que eu tô tomando dano, velho. Bleeding. Ah, aqui caiu a bolsinha do urso aqui, vamos ver. Nossa, que porcaria. Can of beans, só isso. É carne do Mr. Bean. Viu, mas ninguém pegou ali o drop do meio? Eu peguei. Tá ali ainda. Eu peguei. Mas tá ali ainda, cara. Ele some? Ele não serve. Vai lá ver, então. Ué. Não pegou? Some. Eu peguei. O negócio tá aqui ainda, cara. Blueprint, site VFP. Vamos ver aí, cara. O quê? Blueprint de quê? Deixaram um flare ali, velho. Fui eu que joguei. Não entendi. Blueprint de quê tu pegou aí, cara? Rolou site. Que porcaria. Vou entrar na usina, né? Rushando porque tô sem pílulas, cara. Beleza, tô atrás. Eu vou ficar aqui fora, velho. Cadê você, ó? Não achei. Tô. Achou? Achei, tá aqui ó.
Nossa, se eu fosse um inimigo. Se você fosse um inimigo, eu já tinha morrido. Tá Olha. porra, velho. Não tem nada, já tô levando dano de Ó, radiação já. lobo em mim, morri. Morreu? Tô morrendo. Corre, velho. Você não deixa Fuzila aí, medkit no item, né? Ah, vou morrer. Pega a escopeta, velho. Ah, caraca. Matei. Matou? Ah, é dano de radiação, vou morrer. Sam. Morri. Esqueci que tava com radiação. Caramba, velho. Nossa, imagina um tiro bem na sua cara aqui, Mike. Deixa eu ver se o seu Droga. Kevlar é bom. Agora como é que eu vou pra aí, cara? O maluco aí, mano. Ai, tá porra. Matou o Mike. Ai, filha da mãe. Me ajuda. O que foi, cara? O maluco aqui. O cara matou tudo nós. Não, eu tô vivo. Calma. Sério, aonde ele? Cara? Aonde ele não? Morreu. Ele morreu. Eu tô aonde vivo. que eu Ele tô... tá vivo. Ele morreu? Não, ele tá vivo. Ele tá aqui pelado morto, cara. Aqui, ó. Putz, aonde que eu dou respawn, velho? Ah, morri pro urso. Eu tô aqui também, ó, Mike. Puta merda. Ó, alguém tem. Você consegue pegar coisas aqui? Estão as coisas aqui do cara, pílulas e tal. Nossa, como é que você não viu ele, mano? Eu tava olhando pro outro lado? Não, você tava olhando pro lado que ele veio. Ah, quando ele apareceu, eu já atirei nele. O cara me deu um tiro na cabeça, eu morri, velho. Escopeta, mano? O cara chegou tão perto assim. Cara, vou pegar o loot do silêncio. Não, não precisa pegar tudo não, só claro pega que minhas tem que armas. Pegar, cara, tá louco. Vou deixar isso aí pra aqui. What the fuck? Sumiu? Ah não, a mochila tá aqui, seu corpo que subiu. Alan, sobe Oi, do lado da pegando. usina, cara, pra dar reforço. Tá tenso Cara, aqui, eu tô cara. tentando pegar os itens do Mike, tem muita coisa que. Vou jogar Mike, esse onde você negócio tá, de Mike? madeira fora. Mike. Onde você tá? Tô aqui Tô num dos andares aqui, velho, da casa. Você vai voltar pra lá ou não? Vou? Vamos lá. Eu Desce irei aí tu. pelado pra lá, né, velho? Sim, vamos pelado mesmo. Vamos lá. Caraca, o excelente tá cheio de bala, velho. Tá louco, cara. Tô, cheio de bala. Bala e flecha, muito. O que dá pra eu deixar aqui, velho? É foda, Só cara. traz o Kevlar, né? É, os Kevlar. Kevlar é bom, pera aí. Kevlar e as armas. Tá. Beleza, bora lá, Mike. Bora, aqui, né? Não posso levar mais nada, cara. Vou ficar monitorando aqui. Cara, me dá cobertura. Mas quem que aqui. matou o maluco aí? Urso? Ai, caramba, quem? O maluco veio. Ah, o cara deu respawn aqui do meu lado e veio me matar com pedra, velho. Você é Tu louco? matou? Matei. Peguei silenciador, blueprint do silenciador aqui. Deve estar perto, hein, cara. De novo? Ele deve estar perto, spawnou aqui Será que perto. É por aqui, mano? Eu também não sei, cara. Por isso que eu tô falando pra você, viu? Eu não faço ideia, não quer. Putz. Cara, eu não sei o que jogar fora. Eu vou jogar as Será pedras que é fora, ali, ó? velho. Tem como deixar as balas assim? Bom, qualquer coisa é só nós voltar aqui pra essa montanha. Sim, mas se morrer agora também não faz diferença nenhuma, praticamente. Sim. Ah, não, vambora. Cadê você? Tô indo no seu lugar aí. Tá. O cara queria as armas de volta, é? Você é maluco? Olha o que eu faço com ele, mano. Se liguei. Ó, oh, Fábio, tu deixou as achei balas uma aqui, usina Ana? aqui. Oi? Achou a usina? Deixou as Essa balas, pequenininha. cara. Essa aqui, né? Eu não consigo carregar, cara. Acho que é, cara. Ô Sam, é essa usina que vocês estão? Na micro. Que tem uma chaminé grande? Não. Aí é big. Eita! Oi, lobo! Fudeu! Eu não consigo pegar mais cara, nada. Metal Pillar, velho. Nossa senhora, cara. Nossa senhora. Ah, vou jogar fora isso aqui. Sai de mim, lobo arrombado. Pior que ele ficou do meu lado correndo atrás de você. Tipo, tava do meu lado e saiu correndo atrás de você mesmo. Nossa, eu tô com uma pedra, eu podia carregar outra coisa aqui. Não. Tu ia levar um monte de xingamento aí, velho. Aham. Sai daqui, lobo.
Low quality metal é melhor que metal ore? Cadê você? É. Tô correndo, hein, É. Mike. Aqui pra esquerda, Beleza. mano. Para de correr, para de Vamos, vamos. correr. Então vem. Tem mais low quality metal aqui. Tem o quê? Achou Low eu? quality metal. Não. Tô em cima da pedra Hã? aqui, ó. Em cima da pedra? Outra, Pedra. direita, pra tua direita. Reto. Esquerda. Esquerda. Aí, ó. Ah, Aqui, ó. agora vi. Cuidado com o lobo, cuidado com o lobo. Ah, ele tá aqui? Tá aí, ó. Bugado aí, ó. Tá de boa aí, ó. Vou matar ele com a pedra mesmo. Ah, Peguei. já era, acho que você Já era. quer ver? Ele tá bugado, cara. Ah, se bugou, Bugou? sim. Bugou. Vai matando Ontem. ele, então. Eu tô sem pedra, por isso que eu não. Olha! Mais um pouco. Escutei barulho na floresta, hein? Ali. Morreu, Atrás da morreu. árvore, atrás da árvore. É, não dropou nada? Esquisito. Cadê? Esse não dropa nada. Vem, mãe. Bora lá. Deles. Matei. Matou? Vamos. Vambora. Que é o jeito que ele morreu, velho? Ficou Onde elástico? será que eles estão? Ficou. Eles estão perto da praia, né? Eu não sei ver, cara. Tô seguindo você pra aí. Não. Fica na usina, a gente tá chegando. Na usina grande? Uhum. Beleza. Parece escutar barulho na floresta, cara. Se escondendo atrás da árvore, hein, alô? Atrás de ti, atrás Ei. de ti. Vamos ver que tem alguma coisa. Bolt Boa. action. Large wood storage, não preciso. Gunpowder. Research kit aí. Tosco, hein, cara, deixar um research kit aqui. Ah, Bom, vambora. vocês estão fazendo alguma coisa de muito importante aí? Não, a gente tá voltando Não. só. Bom, galera, então vamos ficando por aqui. Eu e o Mike estamos mais perdidos que cego em tiroteio, né? Vocês viram aí que esse episódio aí foi mais para poder pegar as coisas, uma tentativa de achar o Action Bolt lá, que é uma arma nova, beleza? Mas amanhã a gente continua aqui a nossa exploração. A gente encontra o pessoal aí e continua, beleza? Então fala um tchau aí, Alan. Isso aí, galera. Valeu, falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais. Fala um tchau aí, Sam. É isso aí, galera. Até a próxima. Bom, galera, então é isso aí. Valeu e fui! É isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui. Vou pedir para você deixar seu like se você gostou do vídeo. Se inscrever no canal se você não está inscrito. Não se esqueça de curtir minha página no Facebook, /SiriusSamBR. E me seguir no Twitter, @SiriusSamBR. A gente se vê na próxima. Valeu, falou, abraço do Sirius Sam. Sam, I am.